Oi, crianças, tudo bem, meus amores? Que saudade de vocês! Eu estava muito ansiosa pelo nosso encontro, porque eu quero partilhar com vocês uma coisa que eu descobri, porque eu sei que vocês adoram descobrir coisas e vocês vão amar o que a tia Raquel vai contar para vocês hoje. Mas para começar o nosso encontro, eu tenho um desafio bem especial para vocês. Vocês vão observar em volta de vocês, aí por onde vocês moram, ao redor da sua casa. Vocês vão observar e vão contar para a tia Raquel o que é que tem, que faz parte da natureza ao seu redor. E o que seria a natureza, tia Raquel? O que ela tem de tão especial? Por que nós temos que cuidar dela? E o que ela nos oferece que nós precisamos tanto? Muitas coisas legais hoje, não é, gente? A nossa natureza tem muitas coisas que são de muita e grande importância para a nossa existência. O alimento, o ar que respiramos, a água que bebemos, são coisas que vêm da natureza e que nós precisamos muito ter cuidado para não poluir e para não faltar futuramente. E é por isso que nós devemos cuidar das plantinhas, das águas, do ar que respiramos. Devemos cuidar com todo carinho dos animais, porque são desses elementos, desses seres, que nós tiramos muitas coisas fundamentais para a nossa existência, para a nossa saúde. O sol faz parte da natureza, a chuva faz parte da natureza, o céu, o mar e muitas dessas coisas existem independente do homem. Sabiam disso? Eita, gente, a natureza realmente é muito linda e tem muitas coisas especiais, não é verdade? E por esse motivo nós devemos cuidar dela. Então, você vai contar pra gente o que é que tem aí ao seu redor, pertinho de você, que faz parte da natureza. E a outra coisinha especial que eu tenho pra contar pra vocês hoje foi o que a tia Raquel descobriu. Eu descobri que além dessas coisas que ela nos fornece, que fazem muita diferença na nossa existência, nós também podemos brincar com elementos da natureza. Isso mesmo! Nós podemos nos divertir, colorir, construir. Você vai poder fazer uma arte bem legal utilizando elementos da natureza, coisas naturais. E eu vou mostrar para vocês a arte que eu fiz utilizando somente coisas da natureza. Olha só, elementos naturais. Eita, gente! Olhem a arte da tia Raquel! Olhem só o que a tia Raquel utilizou. Estão vendo? Se eu contar para vocês, vocês nem vão acreditar. Sabem como foi que eu fiz essa arte? Utilizando somente restinhos de algumas coisas que a tia Raquel usa lá na cozinha quando vai fazer o almoço, o café. Sabem como foi que eu fiz esse detalhezinho aqui, ó, bem do meio? Esse colorido bem lindo, roxinho, estão vendo? Fui utilizando a casca e um pedacinho de beterraba. Quando eu fui cortar a minha verdura, que é muito essencial para minha saúde, a tia Raquel separou um pedacinho da casca e, ó, colocou aqui, ó, e fez esse lindo colorido. Aqui eu utilizei uma rodelinha de cenoura, que quando eu estava cortando também para minha verdurinha, eu tirei um pedacinho e colei aqui. E também utilizei borra de café. Quando a mamãe for fazer o café, e aí que terminar de fazer o café, lá fica um restinho de borrinha de café molhado. É muito legal, você pode utilizar na sua arte também. Olha só, a tia Raquel utilizou, ó,
para fazer as pétalas das duas rosas que a tia Raquel fez. Vocês estão vendo? Olha só. Eita, gente, foi muito legal criar utilizando essas coisas. E você? Como vai fazer essa arte tão legal que a tia Raquel vai deixar como desafio para vocês hoje? Você pode utilizar o que quiser. Galhos, plantinhas que já estão caídas. Não vai maltratar a plantinha arrancando folhinhas da plantinha, tá bom? Temos que cuidar delas. Você pode usar borra de café, você pode usar casca de alimentos. Vocês viram a minha bonequinha? Olha só, a minha bonequinha tem 2 carocinhos de feijão, tem folhagem, estão vendo, ó? Olha que legal! Eita, eu estou muito ansiosa para ver como vocês vão criar a arte de vocês. Vai ser do seu jeitinho, do jeitinho que você imaginar e achar que é importante. Depois que você criar essa linda arte, faz aquele vídeo, faz aquela foto mostrando você confeccionando a sua arte. E aí, junto com a mamãe, vocês vão sentar e conversar sobre algumas plantinhas que são tão importantes pra gente que nos fornecem chás que são deliciosos e que servem para nossa saúde. Você sabia que tem muitas plantinhas que servem para cuidar da nossa saúde? Tem chá que acalma, tem chá que serve para prevenir a gripe, tem chá que serve para deitar e dormir, ter aquele soninho tranquilo. E todos esses chás são feitos de plantinhas, de raízes. E eu tenho certeza que a mamãe conhece. E você também vai conhecer. E vocês vão fazer uma lista citando os nomes dessas raízes, dessas plantinhas. Depois conta pra gente lá no grupo, porque a tia Raquel e a tia Jaqueline querem muito saber. Tá bom, meus amores? Não esqueçam de colocar o nome de vocês na arte. E se depois vocês quiserem, podem fazer um chá bem especial e degustar essa delícia junto da família de vocês. Que tal? Mostra pra gente, viu? Um beijo no coração e vamos logo iniciar o nosso encontro? Meus amores, até já, viu?